o pessoal tava brigando por uma pista de skate aqui, então eu achei que seria interessante trazer a Skate Plaza aqui para Santos. E aí ajudei o pessoal do morro, a molecada que anda aqui, pediu algumas alterações, a gente foi ajustando até chegar no ideal que todo mundo gostasse. Super feliz, melhor impossível. Sou daqui do morro mesmo, sempre andei aqui na rua e a gente sempre lutou para sair essa pista e é uma conquista pra gente, depois de tantos anos, a pista sair. Pista aí animal, vou vir andar aí direto, bem estranho mesmo. Isso é legal porque para as crianças. É, a partir de setembro já começam as aulas aqui, as aulas de manhã, são de segunda, quarta e sexta, das 8 da manhã às 10. E terça e quinta, das 5 horas da tarde às 19. É, a partir dos 5 anos de idade, todos estão convidados. Quem quiser, os maiores também, aprender a andar de skate, dar os seus primeiros passos, pode chegar que não tem problema. A gente vai passar essa instrução aí legal.